7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Three, two, one.
Esteja desperto, abra seus olhos e saiba verdades que foram ocultadas de você. Ao se tornar assinante em conteúdos do Rômulo, você terá acesso a assuntos em diversos segmentos. Assuntos esses que foram proibidos publicamente. Para mais detalhes e assinatura, confira o link no primeiro comentário fixado.